in the cabin. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Oi, gente, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Aqui está tudo bem. Finalmente o sol voltou a reinar aqui no Rio de Janeiro, gente. Hoje é segunda-feira e a gente vai começar um vlog aqui junto com vocês nesse dia lindo que tá aqui. Como vocês viram, a gente foi à praia e antes da praia a gente foi à igreja. Nas primeiras horas aí a gente foi no primeiro culto na nossa igreja e depois de lá a gente foi à praia, passamos lá, fizemos um takezinho aí para vocês e aproveitamos trazer alguns frutos do mar. Amanhã é aniversário do Paulo e a gente pretende fazer uma comidinha especial aí para comemorarmos juntos mais um ano de vida do meu marido. E depois que a gente chegou da praia, eu já higienizei meu tapete que estava guardado, o tapete aqui da sala, que é de fibra natural. E para quem assistiu aí um dos vlogs aí que eu tirei o tapete, né, coloquei um outro aqui no lugar, e eu estava esperando firmar o tempo para poder fazer essa lavagem a seco. E como ele é uma fibra natural, não posso jogar água, não posso lavar ele de qualquer jeito, porque senão ele acaba apodrecendo, né? Ele tem uma parte que é de algodão e uma parte que é de sisal. Então, por esse fato do sisal, não pode jogar água, senão acaba apodrecendo a fibra. E hoje eu fiz uma lavagem assim um pouco mais detalhada, porque eu já tinha higienizado ele algumas vezes, é claro, né? Tem um ano que eu tenho tapete, mas não dessa forma. E eu vou mostrar para vocês como que ficou o produto que eu usei. Tá ali no sol, mas eu acredito que até já secou, que o sol tá bem forte. E aí eu já vou colocar ele aqui no lugar para a gente poder visualizar melhor e eu dividir com vocês. E nós vamos aproveitar esse dia lindo para resolver algumas coisas por aqui. Eu queria muito mexer ali no garden, mas como eu precisei higienizar o tapete, aí eu não pude mexer ali nessa parte. Vamos ver se vai dar tempo de eu fazer alguma coisa por ali, mas acompanhem o nosso dia por aí. Se você ainda não é inscrito no nosso canal e gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva no nosso canal e deixa um like, gente. Eu até peço para vocês, é um ato tão rapidinho aí deixar um likezinho, mas ajuda tanto a gente, vocês não têm noção. Então bora lá com a gente. A gente vai aproveitar, gente, dar um grauzinho nessa fruteira. Ela já é bem antiga, ela era marrom a cor original dela e essa alcinha era dourada, mas já tá toda, ó. Isso aqui nunca foi pintada não, ela tá gasta mesmo, né, que ela tá bem velhinha e foi pintada de branco, porém, ó, já tá descascando, como eu falei pra vocês, ela já é bem antiga, mas ela tá ótima, em um ótimo estado, e então eu vou dar uma repaginada, a gente vai pintar ela novamente, e ó, tá tudo manchada ali, tá vendo? Já lavei tudo, mas não sai, é mancha mesmo, aqui são descascados, ó, tá bastante, tá bem descascado, ó. Então a gente vai pintar e eu vou fazer vou mudar um pouquinho essa alça aqui para poder a gente usar ela por um bom tempo. E eu gosto dela, gente, que ela é grandona, ó. Ela é bem grande, ó. Tem bem mais que um palmo, acho que dá um palmo e meio, mais ou menos aqui, ó. Ó, tá vendo? Ela é bem grandona. Então cabe bastante coisa, ela é funda e eu gosto de deixar ela em cima da bancadinha ali da nossa bancada de refeições rápidas. Porque fica mais prático, né? A gente come fruta o tempo todo aqui, principalmente agora que vem o verão. Aí fica melhor a gente visualizar porque consome mais. Quando a gente estava voltando da praia, gente, olha só, achei mais madeira de demolição, né? E é bem do jeito que eu gosto, aquelas madeiras bem detonadas, gente, ó, bem rústica. E eu deixei elas aqui para secar bem, mas elas estão sequinhas, elas precisam só de uma lixada, né, para tirar esses resíduos de obra. E aí eu vou, tem um projetinho aqui para essas madeiras, olha só, maravilha, né, gente, isso aqui para mim, quando eu acho isso aqui, eu fico numa felicidade que vocês não têm noção. E a gente vai pintar de preto. Resolvemos pintar de preto, pelo fato que ela fica lá naquela bancadinha branca, eu acho que vai destacar melhor. E também a gente tem
mais tinta preta. Aqui em casa a gente está com pouca tinta branca, então para não dar problema de faltar, aí a gente vai fazer um preto. Mas eu vou fazer um detalhe, depois vocês vão ver que vai ficar muito legal. E assim, gente, uma fruteira não é muito baratinho, né? Como a gente tinha já essa tinta spray, e a gente aproveita para deixar bonitinho, né? Hoje tá bom que não tá ventando, então para pintar com tinta spray é melhor. E a gente faz assim, ó, pequenas camadas distante também para não escorrer, tá? Que se você aproxima muito, o spray ele acaba escorrendo a tinta também, pode causar aquelas bolhas. Assim fica bem pintadinho, gente. Dura muito, muito mesmo. Esse branco aqui já tava aqui há uns 3 anos, né? Essa pintura. Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. E olha só, enquanto seca a tinta, já colocamos o tapete aqui no lugar, gente. Eu amo esse tapete, já falei isso para vocês, mas ele não é muito prático. Porque ele não é um tapete que dá para jogar água e lavar e tá tudo certo. Ele tem que ter um cuidado. Mas olha que limpinho que ele ficou, gente. Eu mostrei no vídeo quanto ele tava encardido, essas partes aqui, ó, do algodão, que aqui é algodão e aqui, ó, é juta. Então, ele tem essa fibra natural aqui que impossibilita de jogar água no tapete. Eu limpei ele com um produto chamado Zap, eu diluí um copinho de Zap para mais aproximadamente uns 2 litros de água. E aí eu fui passando a escova molhada, bem encharcada, mas não jogar água assim, tá? Você pode escovar com a escova bem encharcadinha. Ele tava bem manchado, gente. Ele tava muito manchado. Ele saiu todinho as manchas dele, ficou bem limpinho e também, ó, clareou bastante as partes do algodão, essa parte aqui que é algodão. Clareou bastante, que estava bem encardidinho. E achei que ficou muito bom. Assim, tem que tomar um cuidado, ó, que na hora de escovar, ele acaba levantando a fibra. Mas daí depois eu venho com uma tesourinha e venho cortando esses fiozinhos que ficam assim arrepiados. Aqui não tá dando para aparecer bem certinho, porque essa parte da minha sala, gente, é muito escura. Eu tô com a luz ligada ali, ó, tá vendo? E nós estamos de dia, e mesmo assim ainda tem um foco escuro aqui, uns pontos de escuro, que impossibilita de ver realmente como que ele tá, a cor certinha. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep. So all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Words I say, close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. Ah, e o resultado, gente, a gente resolveu tirar o adesivo, já estava bem desgastado, já tinha algumas partes que estavam rasgando. No vídeo não dava para ver direito, mas estava meio ruinzinho. O Paulo falou para tirar
Esse aqui é o tampo original, ele é de madeira maciça, olha só. Ficou um pouquinho de cola ainda, gente. Aqui assim, pra cá não. Mas aqui nesse canto aqui, ainda sinto assim, ó, a mão enroscar, sabe? Eu passei detergente, mas depois eu vou ver se eu passo mais algum produto. Porque ela tem um verniz, dá pra ver aí, né? Então não é qualquer produto que eu posso passar, porque senão acaba tirando o verniz, né? E o tampo original é esse, eu tenho algumas marcas assim, né, de uso, porque essa mesa é antiga, ó, alguns riscos, acho que dá para ver aí, né? Mas a gente vai deixar natural. E eu queria aproveitar que eu tô aqui mostrando esse tampo e muitas escritas no dia que a gente trocou os pés da mesa. Aqui, ó, tem um vídeo no canal. Falou pra gente arredondar esse tampo mesmo, já que ele é de madeira maciça, ele é madeira teca, tá, gente? E por isso que ele tem essa tonalidade, assim, essa variação, assim, de tonalidade, tá vendo, ó? Tem uns veios da madeira, né? A gente pensou em encerrar ela, a gente ia arredondar, só que ela tem 90 por 90. Se a gente arredondar ela, gente, ela vai ficar com 80 centímetros de diâmetro, ela vai ficar muito pequena, ela vai ficar aqui assim, mais ou menos, ó. Ela vai ficar muito pequenininha. E a gente quer um tampo maior, inclusive maior do que esse é 90, a gente quer de 1 metro. Porque o arredondado acaba ocupando menos espaço no ambiente, então dá para colocar um pouquinho maior, sabe? Inclusive, olha só essa tonalidade da madeira com o branco também, ficou muito bonito aqui, né, essa combinação. E a gente quer uma redonda nessa tonalidade de madeira ou parecida, e queremos com 18 milímetros de espessura, não aquela muito fininha e nem tão grossa quanto essa, porque essa aqui, se não me engano, gente, é de 3 milímetros de espessura, ela é bem grossa, ó, tá vendo? E um tampo redondo com essa espessura é bem caro, mais de R$1.000. E a gente não quer gastar tanto, assim, não investir tanto num tampo. A não ser que a gente encontre um garimpo, né, gente? A gente encontrar um garimpo daquelas mesas mais grossas, aí é outra situação, né? Aí a gente lixa, deixa ela na madeira, passa um verniz, alguma coisa assim, só para dar um brilho e proteger. Mas vamos ficar com ela assim, desse jeitinho que ela tá, na madeira natural, com todas as marcas que ela tem. E depois, futuramente, quando surgir a oportunidade da gente trocar por uma redonda, aí a gente vai trocar, que eu acho que vai ficar muito linda, né, gente? Esse pé aqui é um espetáculo, né? Eu amo esse pé. E uma mesa redonda ali realmente vai dar mais um tchan. Em breve teremos mais umas mudancinhas por aqui, eu tô esperando chegar em alguns produtos, e aí a gente vai fazer uma mudancinha aqui nesse cantinho aqui, antes do Natal, se Deus quiser, quero mudar aqui um pouquinho, e é isso, eu gostei bastante, gente, o Paulo também gosta mais assim, inclusive estamos tirando todos os envelopamentos, né, talvez vocês se questionem. Eu gosto de envelopamento, o Paulo nem tanto, mas eu acho uma forma bem prática aí para repaginar o móvel, para proteger, no caso. Eu gosto bastante. Esse adesivo que a gente usou foi o da Contact, cor cerejeira. Inclusive, ele durou bastante aqui, que tem bastante tempo que a gente tinha envelopado, então vale muito a pena. Mas agora a gente vai estar nessa fase aqui das coisas mais naturais possíveis. A gente está numa fase mais natural, deixar as coisas mais do jeito que elas são mesmo, assumir as suas imperfeições e tá tudo certo. Bom, agora já pintamos aqui o nosso cestinho. E aí a gente resolveu fazer... Quando eu falo a gente... Vocês sabem que é relacionado a eu e o Paulo. A gente decide as coisas juntos aqui. Apesar de que ele não aparece muito aqui, gente. Mas a gente decide as coisas juntos. E aí, às vezes ele dá ideia, às vezes eu dou ideia. E a gente vai ajustando as ideias. E essa aqui foi uma ideia boa. Porque a alça realmente acaba descascando mais rápido, né? Oxidando também. Então, a gente acaba protegendo mais fazendo isso.
Só o resultado, gente, que bonitinho que ficou com o sisal aqui, ó. Eu usei aquele sisal mais fininho, tá? É tipo o rami, sabe? Aquele bem fininho, tipo o rami. E aí eu cobri tudo aqui, ó, protege também, eu acho que dá um charme. E eu gostei dela preta também. Quando ela era marrom, gente, eu não gostava dela, mas preta eu achei que ficou bonita, ó. Eu vou mostrar no próximo vídeo com as frutas, porque tem que ter um tempo de cura da pintura aqui, porque se eu colocar as frutas aqui, ela tá seca ao toque, mas ela precisa ficar aí um tempo para curar bem a pintura, principalmente no metal, e aí sim fixar melhor. Então a gente vai deixar essa pelo menos 24 horas ela sem uso. Aí no próximo vídeo eu mostro para vocês com as frutas aqui, mas eu amei, gostei bastante. Olha que contraste que ficou com o branco, com a palha. Ficou bem bonito. E por aqui, gente, resolvi trazer uma corzinha aqui, ó. Eu trouxe essas duas almofadas, elas são lá da Tok Stok, já são antiguinhas. E eu uso elas no garden, porque elas têm um tecido impermeável. Mas, claro que eu não deixo lá, assim, quando chove, né, gente? A gente tem que ter um cuidado com as nossas coisas, né? Mas eu gosto de usar elas lá, porque elas são bem bonitas. E deixei elas aqui na sala. Gostei bastante. Achei que deu uma cor, mas sem dar aquele impacto, assim, né? Eu gosto do verde também, como tem as almofadas verde lá. Eu resolvi trazer esse marronzinho. É um caramelo, assim, mais puxado pro caramelo. Combinou aqui com o meu tapete também. Gostei muito, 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 gente. E olha só, as plantinhas que vieram lá da Shopee, eu fiquei de mostrar no vídeo anterior pra vocês, até ia usar naquele coração que eu fiz. Mas como elas não chegaram a tempo, eu coloquei outras. E elas também não ia dar certo lá, porque elas são grandinhas. Eu coloquei elas aqui, mas depois eu vou ver um vaso bem legal pra colocar. Por enquanto vai ficar aqui. E ficou assim. Já escureceu por aqui, ó. Já tá o meu pendente ali aceso, gente, ó. E a luzinha é amarela, sim, porque eu gosto desse aconchego. Essas luzes de apoio, como esse pendentezinho, esse abajur aqui... Os abajures lá do quarto também são todas com iluminação amarela, uma iluminação mais quente. Só essas centrais aqui que são brancas, porque eu preciso de claridade aqui para gravar, né? Mas aqui nessas de apoio eu deixo a luz quente, porque eu com certeza ela traz muito mais aconchego. Inclusive essa aqui também, vou acender aqui para vocês verem. Que agora tá bem escuro e aí já vai, ó, tá vendo? Aqui também eu trago a luz quente ali pra cima da mesa. Tem pessoas
escritas aí que falaram sobre a altura do meu pendente, que acaba atrapalhando ali a planta, né? Que ficou na mesma altura. Depende do ângulo que você estiver, gente, tá? Não atrapalha, não. Acho que tá tudo certo. E a altura tá certinha, tá? Ela tem, se não me engano, 80 centímetros aqui da altura da mesa. E a altura ideal é de 70 centímetros a 90 centímetros aproximadamente, gente. Não tenho certeza. Se eu tiver errado, eu vou deixar aqui na tela a medida certinha. Mas na época que a gente fez a instalação, a gente pesquisou direitinho para fazer o tamanho certinho para trazer esse aconchego. E olha só como fica aconchegante o ambiente com a iluminação amarela. É claro que não traz a luz adequada para o vídeo, mas não é só por causa da luz. É porque aqui eu não tenho mesmo a iluminação natural. Somente a entrada ali do garden não é o suficiente, né? Teria que ter mais uma janela aqui para daí sim entrar toda a iluminação natural aí, que ia melhorar muito na produção dos vídeos. A mesa fica até mais amarelada. E agora dá para ver, ó, tá vendo? Com a luz acesa, ó. Um pouquinho da cola aqui ainda. Mas depois com o tempo ela vai saindo. O restante tá tudo certinho. E agora já está escuro, gente. Vou ver se eu consigo editar esse vídeo e subir ainda hoje para vocês. Amanhã é aniversário do Paulo, como eu falei, eu tô na correria aqui. Esse final de semana, sábado e domingo, ele não esteve muito bem, acabou a medicação dele e a gente estava sem a receita. E olha, gente, foi um Deus nos acuda, tadinho. Ele ficou bem ruinzinho aí sábado e domingo. Não ficou totalmente sem remédio, porque ele tinha um outro aqui, com a mesma dosagem, mas era uma outra formulação, sabe? Acho que é dispersível e o dele é aquele para tomar mesmo com água, aquele dispersível é para colocar embaixo da língua, mas acaba não fazendo o mesmo efeito que o outro. Então hoje a gente foi lá buscar a receita e daí fomos buscar o remédio dele, que já estava fazendo falta. Agora, acredito que amanhã já vai estar bem melhor. Ele começou a tomar hoje à tarde o remédio. Até amanhã, acho que ele já está melhorzinho. E aí, a gente vai comemorar. A gente comemora aqui só nós dois, geralmente. Às vezes, vem a família dele para cá. Mas, geralmente, passa nós dois, gente. É eu e o Paulo. E se tiver alguma novidade, eu gravo aqui para mostrar para vocês no próximo vídeo. Aguardo vocês lá, se Deus quiser e assim permitir. Muito obrigada pelo carinho de vocês, pela presença de vocês até aqui. Um grande beijo e tchau, tchau.